Vocês estão vendo esse gado aqui subindo, ó? Agora há pouco eles acabaram de comer sal ali naquela casinha. Então, eles vão subindo devagarinho e vai começando a escurecer para chover. E eles confirmam o ditado popular que a minha mãe dizia: gado na serra, chuva na terra. O gado está subindo, ó. E quando está chovendo eles ficam lá no alto do morro, confirmando o ditado: gado na serra, chuva na terra.